Calma, ela tá saudando. Acho um dia Pikachu pro Pokémon GO. E eu vou não, só. Vai. Guarda esse Pikachu! Indio! Cuia! Pikachu! Vem o Fabriciano na trapla. É quase uma boa ideia. Estupendo. Non potranno aiutare a elettrica antina no copala, torni in smanza e mandare davanti il sop da Pikachu. E upi le carote. Vai, boom. Pikachu, vos querés ser nuestro amigo? Pikachu! Pikachu!